Na sexta-feira, uma queda mundial dos serviços da Microsoft causou um caos generalizado. Interrupções foram reportadas em redes como Sky News, em aeroportos europeus, na Bolsa de Londres e até mesmo em gabinetes de crise de governos, como o australiano. O problema, relacionado a um arquivo de atualização incompatível com o Windows, gerou a necessidade de reinstalação de sistemas em muitos casos. Teorias surgem dizendo que, assim como a pandemia de Covid-19, isso é um teste para um caos maior que está por vir. A Corte Internacional de Justiça decidiu, na sexta-feira, que Israel é a potência ocupante em Gaza, que deve partir, e todos os países da ONU devem acatar a ilegalidade. Os Estados Unidos declararam que o número de mortos em Gaza é inaceitavelmente elevado. A ONU descreveu o nível de destruição e conflito na região como incompreensível e inaceitável. Qual será o desfecho para a próxima semana? O primeiro-ministro de Israel, Netanyahu, será o convidado de honra do Congresso dos Estados Unidos e se reunirá com Biden na Casa Branca na segunda-feira. Na quarta-feira, ele discursará no Congresso para o qual foi especialmente convidado. O grupo do BRICS está decidido a avançar com a desdolarização, e o Irã apresentou um plano para alcançar esses objetivos e contornar as sanções americanas. A proposta sugere o fornecimento de petróleo e gás aos países BRICS em troca de apoio bancário e comercial, visando revitalizar sua economia após as sanções. O Brasil já tem contornado essas sanções, batendo recordes de exportações para o Irã e causando indisposições com os Estados Unidos. Apesar do apoio dos governistas para a adesão do Brasil à Rota da Seda na China, muitos ainda são contrários por receio de atritos com os Estados Unidos. No entanto, Lula divulgou na sexta-feira que irá preparar um projeto para verificar a viabilidade e os benefícios dessa adesão para o Brasil. A Avibraz, maior indústria bélica do país, enfrenta dificuldades há mais de 10 anos e está em processo de recuperação judicial, negociando a venda com empresas estrangeiras. Para evitar que esse patrimônio nacional que produz aeronaves e desenvolve veículos espaciais para fins civis e militares seja perdido, o deputado federal Guilherme Boulos apresentou na quinta-feira um projeto para desapropriação da empresa. O ex-presidente Donald Trump anunciou que o senador J.D. Vance, de Ohio, será seu futuro vice-presidente. Vance é fortemente pró-Israel e se mostra desconfortável com a ideia de Israel ser instruído a parar em Gaza, defendendo mais apoio financeiro e armamentista para o país. Ele se posiciona contra a ajuda à Ucrânia, afirmando: "Não me importa o que aconteça na Ucrânia." Ex-soldado dos Estados Unidos, Vance serviu na ocupação do Iraque, mas é contra as guerras transfronteiriças americanas, dizendo que nos mentiram sobre o Iraque. Além disso, Vance é contra a presença massiva de soldados americanos no Oriente Médio. Enquanto isso, Joe Biden enfrenta um momento decisivo. Em uma entrevista à CBS, o presidente sugeriu que poderia abandonar a corrida presidencial caso um médico declarasse que ele está incapacitado para continuar no cargo. Além disso, ele tem recebido pressão de vários correligionários, como o ex-presidente Barack Obama, para desistir da candidatura. Apesar das sanções europeias, a Rússia continua firme em suas vendas de gás natural. O vice-primeiro-ministro russo, Alexander Novak, afirmou que as sanções são ilegítimas e apenas agravam a situação para os países que as impõem, especialmente no que diz respeito aos preços dos combustíveis. Novak enfatizou que a demanda por gás natural liquefeito permanece alta e que a Rússia está pronta para continuar suas vendas. No entanto, a Hungria e a Eslovênia sofrem com o corte do oleoduto pela Ucrânia em junho, interrompendo o fornecimento do gás russo. Está em estudo um fornecimento para Hungria e Itália via Azerbaijão. Depois da frustrada Conferência da Paz na Suíça, o presidente ucraniano, Volodymyr Zelensky, voltou atrás e planeja uma nova conferência para novembro. Desta vez, ele irá convidar a Rússia. A Rússia, por sua vez, aguarda mais detalhes para confirmar sua participação ou não. Inscreva-se no nosso canal para receber mais informações. Acompanhe-nos também no X, antigo Twitter.